pessoas incríveis da internet, eu sou a Karen Bacchini e hoje vamos fazer mais um vídeo de desapego, sim, yes! Eu vou deixar a playlist aqui em cima com todos os outros vídeos de desapego aí, de arrumando a penteadeira, pra você acompanhar todos e ver como é que a gente veio da gavetada toda de um lado pro outro lado da penteadeira, então assiste aí. E hoje a gente vai fazer a arrumação aí de uma das minhas gavetas mais queridas, porque ela contém delineador e lápis de olho, que são coisas que eu amo colecionar. Então hoje a gente vai começar a mexer aí. Eu não tenho muita fé que eu vou tirar muitos lápis de olho, porque eu realmente amo todos e não tem nenhuma cor igual a outra, e eu fico tipo, ai não, eu amo esse demais, para desapegar. Então vamos ver o que a gente consegue fazer. Mas eu também tenho certeza que rímel a gente vai desapegar bastante, porque tem vários aqui que já estão meio passados, né? Se a gente for levar em consideração que o tempo de validade de um rímel após aberto é 6 meses, eu acho que 80% da minha gaveta ela já está passada da validade. Mas vamos lá, mexer nesse negócio aí e desacumular essa gaveta. Cara, eu acho que essa é uma das gavetas mais bagunçadas. Pra vocês terem noção, todos os produtos de sobrancelha também estavam nessa gaveta, tava mozona. Daí eu dei um jeito de tirar eles daqui, mas essa gaveta ela continua soterrada. Eu não sei o que eu vou fazer nessa gaveta, sinceramente. Eu tinha que refazer essas divisórias de Lego, né? Pra botar elas de um jeito mais inteligente, deixar talvez mais espaço pra isso daqui. Mas a preguiça, ela bate, né? E aí... E aí acontece essa zona aqui. Ai, meu Deus. Coloquei umas coisas aqui só pra, né, dar uma arrumada, mas a gente vai tudo isso daqui de novo, né? Eu vou mostrar pra vocês tudo que tem aqui, vamos tirar algumas coisas também. Mas por enquanto, vamos falar sobre máscaras de cílios. Eu gosto muito das máscaras da Avon. É, eles estão com uma nova agora, a laranjinha maravilhosa. Eu gosto muito deles e eu acho que são baratas, sabe? Então, fico. Essa da Guerlain, eu vou passar pra frente porque não uso ela, não dou amor pra ela. Eu também acho que ela não dá aquele efeito dramático que eu gosto. Eu gosto quando a máscara ela é mais grossinha, sabe? Eu acho que essa daqui ela é mais sutil. Daí eu não uso tanto assim. A da Candice Berenice, alongamento. Eu gosto dessa máscara, mas eu acho que tem outra da Candice que eu gosto mais do que essa, que é uma de volume. Mas essa é boa também, ó. Essa eu vou manter também, gosto dessa. Eu tenho essa daqui, Better Than Sex. Na verdade, assim, essa máscara, ela é um caso de amor e ódio. Eu mantenho essa pequenininha que é pra viajar. Essa daqui, que é a rosinha, que não é a prova d'água, ela é maravilhosa. Gente, os meus cílios ficam lindos com ela. O problema é que ela esfarela e cai em toda a minha maquiagem de baixo. Então o que eu tenho que fazer é passar uma camada dessa e depois uma camada dessa aqui, que é a prova d'água. Só que eu sempre esqueço da existência delas, porque daí eu tenho que usar uma de cada. Eu fico meio, ai, preguiça. Mas eu amo essa máscara, vou deixar aqui. Tem essa daqui da Stila, que é a Hild. É uma das minhas favoritas máscaras da vida. Eu gosto muito dessa máscara, ela empelota bastante, né? Do jeito que eu gosto. Essa da Guerlain também é muito boa, só que ela é muito cara. Eu uso ela, eu não sei se essa ainda tá boa, se já tá seca. Eu vou deixar ela aqui, ó, numa parte assim. Teste essa máscara para ver se ainda está boa. Essa Milk Cush Mascara, eu fiquei com ela aqui, falei, ah, vou usar, mas eu também acho que o efeito dela não é maravilhoso, então não vai ficar. Essa da It Cosmetics, a Super Hero, eu não sei ainda se eu gosto ou não. Eu ganhei essa amostra e até comprei ela no tamanho full size pra ver se era isso tudo, mas eu ainda tô no teste, assim. Então eu vou deixar ela aqui na parte de vamos testar isso daqui. Tem a Perversion da Urban Decay. Ela é uma boa máscara, mas não é a minha favorita. Sim, não sei. Eu vou testar ela mais uma vez. Aquela, né? Era pra eu tirar coisas da gaveta, não tô tirando nada, né? A Hipnose Drama da Lancôme eu gosto bastante. A Super Shock da Avon eu também gosto bastante. Acho que o efeito dela é lindo e eu uso essa máscara há muitos, muitos anos. A Excessive Lash da Makeup Forever é uma máscara boa e eu vou manter ela só porque o aplicador dela é pequenininho, então ela é boa pra passar nos cílios de baixo. Mas não é a minha favorita, não. I Love Extreme da Essence é uma boa máscara, só que ela dá uma bagunçada até demais nos meus cílios por causa do aplicador ser desse tamanho, então eu vou passar ela pra frente. Gente, essa máscara da Charlotte Tilbury é bem parecida com aquela da Too Faced. Ela também carimba, escorre. Essa é a número 2. Eu tô dando uma testada, mas a número 1 eu já passei pra frente. Vou deixar ela aqui, né, pra gente pensar mais. Ah, tem essa aqui da Guerlain, a prova d'água. Ela com certeza tá velha pra caramba. Tá tão grossa que ela não tá nem mais fechando direito. Vou jogar essa fora. Tem essa daqui da MAC, que eu gosto dessa máscara. E o que eu mais gosto dela é desse aplicador pequenininho aqui, ó. Que me dá uma precisão muito boa em cílio de baixo. Enfim, gosto muito dele. Tem a Ultra Volume da Avon, que eu gosto também. Vou manter. Tem a Bang Bad Girl da Benefit, que ela é uma máscara que ela dá um efeitão nos cílios. Eu também curto esse efeito dela. Temos aqui a Grandiosa da Lancôme, eu gosto muito dessa máscara também. Ai, gente, minha gaveta não está diminuindo. Essa da Marc Jacobs também é legal, vou manter. Essa daqui da Lancôme também é uma das minhas favoritas, claro que vou manter. Essa da MAC também é muito boa, gente, mas eu acho que se eu botar outra máscara ali, vocês vão me xingar, né? Então essa eu vou passar pra frente pelo motivo de olha quanta máscara já tem. Da
Daí eu tenho essa pequenininha Tarte Taste da Tarte. Não é a minha favorita. Vou passar pra frente. Eu também tenho essa aqui da Too Faced, que é a Lash Extreme. Elas são duas, né? Tipo, essa daqui é um primer branco e depois você passa essa preta aqui. Eu também vou passar pra frente, que eu quase não uso essa máscara. Dá muito trabalho, gente. Se eu quiser passar duas camadas, eu vou passar duas camadas da máscara preta. Louca, fico maluca. Daí eu tenho umas máscaras coloridas da MAC, que eu amo. Algumas delas eu tento usar também na sobrancelha, mas nem sempre dá muito certo. Mas eu tento. E por elas serem coloridas e muito únicas, eu vou manter. Eu tenho até um espacinho aqui, ó, pras máscara colorida. E eu também tenho essas duas da Urban Decay, que são muito boas. Eu comprei a rosa e a dourada e a roxa. A louca, não consegui, travou. E eu também gosto muito delas e são coloridas e diferentes, então eu mantenho. Eu acho que as da MAC dão mais efeitos que a da Urban Decay. Então, se você tiver que escolher, as da MAC são mais legais. Daí temos aqui os delineadores em gel. Temos esse aqui da... Eu acho que ele é da Tony Moly. Tony Moly. Ele é um delineador preto, mas o que eu mais amo nele é a embalagem, que ele tem um negócio aqui que você já limpa o pincel ali, tá vendo? Nessa linguetinha aqui. É maravilhoso. Maravilhoso. Eu amo. Tem o da Inglot, que é aquele delineador pretão que dura pra sempre, né? Que, tipo, cara, é muito preto, é muito bom. E eu tenho três da Tarte, que eu comprei porque eles estavam em promoção, mas eu vou passar o verde pra frente. Quase não uso e ele não fica bonito nos olhos. Real, tipo, fica bem feio. Já o roxo e o rosa ficam. Esse roxo eu uso muito como sombra no olho inteiro e ele fica bem bonito. E esse rosa eu uso como delineador, também fica bem bonito. Daí temos essa parte aqui que ficam os delineadores líquidos e em canetinha. Branco eu tenho esses dois. Tem o da Kat Von D e o da Essence. O da Kat Von D é maravilhoso e ele pega por cima de outras sombras, sabe? Quando você passa um delineador branco por cima da sombra. Mas o da Essence é melhor no custo-benefício. E, nossa, ele parece mais branco que o da Kat Von D, né? Que loucura. Então, vou manter os dois porque, né, sou um pouco apegada a delineadores, como vocês vão ver. Eu comprei esse aqui da Milk Makeup, que é uma estrela, e eu amo esse delineador. Porque é uma estrela, gente. Não tenho que ter outro motivo pra amá-lo. É uma estrela. Pronto, é isso. Eu também comprei esse Inkwell da Kat Von D, que é um delineador líquido. E esse negócio aqui, menina, ele não sai da sua cara nunca. Daí da Kat Von D eu tenho um pouco de delineadores, porque eu sou bem viciada. Eu já falei da diferença desses delineadores, qual que é qual. E o meu favorito é o Dagger dela. É o meu favorito, é o que... Ele fica tanto grosso quanto fino, a ponta dele parece uma adaga, tá vendo? E é fina desse lado e é grossa desse lado. Eu amo esse delineador, pra mim é o melhor delineador preto. E eu tenho outros dela também, que eu gosto, mas não são meus favoritos. Mas como eles, né, estão aqui novos e tal, eu acabo mantendo, né? Porque, ai, o delineador da Kat é maravilhoso, né? Esse da ponta macia de pincel eu acho mais legal que esse aqui da ponta de... Que é mais durinha. Mas, enfim, tamo aí. Eu tenho esse Perversion da Urban Decay. Ele é um bom delineador, mas não é o meu favorito. Então eu vou passar ele pra frente pra alguém que dê mais amor pra ele, porque eu não estou dando. Eu nem lembro da existência dele, pra ser bem sincera. Esse da Guerlain também eu vou passar pra frente, porque também não lembro de usá-lo. Ele é um bom delineador também, mas nunca lembro que ele existe. E esse aqui da NYX, ele é muito bom e é muito parecido com aquele da Kat Von D, que tem o pincel macio, sabe? Então ele é bem fininho, olha. Dá uma precisão danada. Muito bom. Vou manter ele. Quantos delineadores pretos uma blogueira pode ter, então, gente. Pois é. Esse daqui eu vou passar pra frente, porque ele é da Sailor Moon e eu quase não... Nossa, quase não uso ele. Na verdade, eu usei ele bastante, só que daí ele começou a ficar meio falhado. Então, acho que eu vou pôr ele na gaveta de coleção, na verdade, de edições, né, limitadas. Acho que acabaram os delineadores pretos, gente. Então, vamos para os efeitos. Efeitos em canetinha, eu amo. Eu amo muito esses da Too Faced. Mas eu acho que esses da Essence são bons e baratos. Então, eu acho que eles também valem a pena. Eu vou fazer o swatch deles pra vocês verem as cores. Eu amo esses delineadores. Olha esse azul. Aí, o azul da Too Faced aqui do lado. Eu acho que hoje, se eu tivesse que comprar de novo, eu compraria só os da Essence, viu? Eles são mais grossos e mais brutos, mas sempre que eu tô usando um delineador assim colorido, eu gosto de um traço mais grosso mesmo. Esse aqui é o da Too Faced e esse rosão é da Essence. Daí temos mais dois da Essence. Um amarelão, olha aqui. Eu acho que não existe outro amarelo que nem esse amarelo. E o verde, que também é lindo. E aí, delineadores líquidos. Então, eu tenho esse daqui da Tony Moly. Eu acho que ele é um delineador de glitterzinho, ó. Ele é muito lindo, delicado. Eu amo esse delineador. Olha como ele é bonito, muito bonito. Daí eu comprei esse daqui da Inglot, que na hora lá na loja eu amei. Mas depois que eu vim pra casa e tentei usar, eu achei que ele é muito líquido, que ele escorre, sabe? Então eu vou
passar ele pra frente, porque eu não acho que eu vou usar ele. Daí eu tenho esses aqui da Make Up For Ever, que eu vou jogar fora pelo motivo de estão estragados. Esses delineadores são muito antigos mesmo, então eu vou, né, eliminá-los da minha coleção. Tem esse aqui da Shuemura, que também é legal, mas ele também é muito antigo, então eu vou passar ele pra... lixo. Gente, a mesma coisa, ó. Esse da MAC, ele é tão velho, mas tão velho que ele tá seco. Olha aqui. Ai, que bonito. Mas ele é maravilhoso, mas, né, um pouco seco. E aí tem uns que estão não novos, mas não passaram, né? Esse aqui da MAC, que é da coleção do Star Trek, que é lindo. Ele é um prateado bem bonito. Olha, que coisa linda. Amo esse delineador. E eu tenho esses aqui da Urban Decay, que são aqueles Sharp, que são lindos também. Mas hoje eu acho que esses aqui não valem tanto a pena, sabe? Eu acho que tem delineadores mais bonitos, mais baratos. Daí eu vou aproveitar que sobrou um espaço aqui, eu vou passar os Heavy Metal Liners da Urban Decay. Opa, isso aqui não é. Aqui pra cima, porque são delineadores também. Eu amo isso daqui. Esses Heavy Metal eu uso há muitos anos e eu acho que são os meus delineadores favoritos. Eles deixam um efeito muito bonito nos olhos. E, né, glitter, gente, não consigo. Pra mim, se é glitter, já tá escolhido. Só que eles não vão ficar em pezinho, queria que eles ficassem assim, sabe? Tá tudo capengando. Se eu botasse mais uma divisória aqui, rolaria. Vou pensar nisso. Esse daqui é o swatch dos da Urban Decay. Olha como eles brilham. Eu amo isso aqui pra dar efeito nos olhos. Sempre uso no final da maquiagem e, ó, maravilhosos. E aqui temos uma grande divisória que é pros meus delineadores. Não, é lápis de olhos. Nem adianta fazer, gente, que lápis de olho é a minha coisa favorita de acumular e eu acumulo mesmo. Vocês vão ver aqui. Esse aqui da Candice Berenice é lindo. Ele chama Branco Brilha e é um dos mais bonitos. Olha só. Ele tem um fundo rosado, tá vendo? É coisa linda. Tem esse aqui da MAC, que é o Snowdin. Vamos ver, nem lembro que cor esse tem. Ah, isso eu vou passar pra frente. Não é tão lindo assim. Tchau. Adeus. Tem esse aqui que é de uma marca alemã baratinha, custa 1 euro, assim, gente, 5 reais, sério, muito baratinha. E ele é super brancão, olha, muito maravilhoso esse lápis aqui. Daí, fazendo a lista dos brancos, eu tenho esse aqui da Make Up For Ever, que é super novo, mas ele é um pouco mais duro que os outros, então ele não fica tão legal assim na linha d'água, sabe? Ele não tem tanta pigmentação, mas eu acabo usando ele pra fazer, tipo, um detalhe branco em outros cantos da minha cara. E tem esse aqui que é o Aqua XL, que é da Make Up For Ever também, mas ele é bem mais molinho. E aí ele fica mais legal na linha d'água. Daí eu tenho os... eu uso muito essa cor de lápis aqui, que é tipo uma cor de corretivo pra fazer linha d'água. Esse aqui é o da Charlotte Tilbury, é muito bom. Ele já foi usado bastante. Esse da Make Up For Ever é novo e ele é bem duro. Gente, eu vou passar ele pra frente, porque ele é muito duro, impossível. E tem esse aqui da MAC, que é velho também pra caramba, gente. Mas ele é muito lindo. E ele tem uma textura assim mais de corretivo, então ele fica muito bom na linha d'água. Daí eu tenho esse roxinho da NYX, que também é meio que pra linha d'água. Olha, bem pigmentadão, uma textura meio gel. Muito bom esse lápis. Eu tenho esse rosinha aqui da Marc Jacobs, que ele é um lápis que eu comprei e eu achei que eu ia usar pra caramba, mas eu quase não uso ele, porque ele não fica tão legal assim de delineador. Mas eu vou manter, porque foi muito caro, gente. Tem esse aqui da Urban Decay, que também é rosinha, ó, mas ele tem um brilho. E tem esse aqui da Milk Makeup, que é novo, ele é tipo um roxinho. Mas, gente, esse lápis é babado, ele não sai nunca. Olha aqui. Inclusive, eu deixei ele cair no chão e não consigo limpar por nada, gente. Tipo assim, pesado, pesado. Eu tenho esse da Urban Decay, que é o Yale, que é um branco com brilho. Ele é um lápis que eu gostaria de usar mais do que eu uso. Infelizmente, eu não uso ele muito, não. Mas vai estar aqui. E tem esse aqui novo da Marc Jacobs, que é um branco brilhoso também, que é bonito. Mas também, assim, eu me decepcionei um pouco com esse lápis, que eu achei que o efeito ia ser mais intenso, não sei. Quando a parada é cara, eu fico exigente, gente, vocês sabem. Aí tem esse roxinho aqui também, ó, que esse eu usei bastantão e uso ainda. E agora vamos para... tem um amarelo aqui, ó, da Make Up For Ever, que eu também uso bastante. Vocês estão vendo que esses que estão menorzinhos assim foram os que realmente receberam amor. Vou mostrar três verdes que eu gosto bastante, em especial esse aqui da NARS. Esse lápis é maravilhoso. Aliás, eu tinha um lápis desse cor da minha pele assim, mas eu não sei onde está, perdi, claramente. É, não sei onde está mesmo, vou comprar de novo. Aliás, eu tenho esse aqui da Kat Von D, que é o esse aqui, esse aí. Que ele também não sai, gente. Você bota isso no olho, pode fazer chuva, sol, queima, fogo, céu, inferno, não sai. E tem esse aqui da Urban Decay também, que é o Gold Mine, que é um douradinho, que eu sempre fico apegada, falando, ah, eu vou usar ele. Nunca uso. Mas vai ficar aqui também, porque, né, tem que ter um de cada cor. Voltando para os verdes, esse daqui é o Freak. Ele é lindo. Olha que coisa maravilhosa. Aí eu tenho esse aqui também, que recebeu bastante amor, que é o 30 da Make Up For Ever. Olha também que cor linda. E eu tenho esse aqui da NARS, que é maravilhoso, que é o lápis Larger Than Life.
Olha, esse lápis é muito maravilhoso. Eu vou comprar o que eu perdi dele, porque realmente ele é muito bom. E os lápis meio azuis, esverdeados aqui, ó. É bom que eu não tô desapegando de nada, né? Porque eu realmente amo todos. Esse aqui é o 26 da Makeup Forever, amo. Aí tem esse daqui, que é aquela Unlimited Blue, daquela linha que é mais dura deles, mas eu uso ele ainda. Essa linha aqui mais dura deles pode ser usada na boca, no lábio, no rosto inteiro, então é muito legal. Tem esse aqui da Marc Jacobs, que é o não sei. E tem esse daqui, que é o Delta Blue. Lindo também. Um pouco de lápis, né, Karen? Esse aqui é o Electric da Urban Decay. Esse também recebeu bastante amor. E esse não é o meu primeiro. Eu já acabei com os lápis desse antes, porque ele é muito bonito. Daí temos aqui uns azuis escuros. Vamos lá. Eu amo lápis azul. Uso muito. Esse daqui é um azul caneta, né? Aquela Bic. Maravilhoso. Olha esse lápis. Marc Jacobs. Pare de roubar meu coração. E a Marc Jacobs também tem esse aqui, que é mais escuro um pouquinho. Que é mais um azul royal, sei lá, pijama de rica igual este que estou usando, não é, meninas? Tem esse aqui da MAC, que é o Mystery. Esse lápis também é lindo. Ele é um verde, um preto esverdeado, muito bonito. Esse da Makeup Forever, que é o Absolute Emerald. A mão tá acabando, né, gente? Olha esse lápis. Ah, lindo, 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 lindo. Tem esse, é o LSD da Urban Decay, também é muito bonito. Mas o efeito dele na mão fica mais bonito do que no olho, viu? E tem esse aqui da Makeup Forever, que é o Boundless Blue. Que não tem mais espaço pra eu fazer a swatch, né? Acabou. Que bonito esse também, olha. Que cor bonita. Gente. Bom, meninas. Acabou minha mão, né? Aí eu comecei mais pro rosa. E vão ter alguns lápis aqui que são de boca, mas eu uso nos olhos também e vice-versa. Porque, né? Às vezes eu quero aquela cor e não tem. Olha esse daqui, babadíssimo, da Kat Von D, o Sexer. Só que esse lápis assim... Tu botou isso no olho, você não vai conseguir demaquilar nunca mais. Vai ficar 3 dias com esse lápis no olho, sério. Esse é o Woodstock da Urban Decay. Eu amo também, tá com o toquinho, porque, né, eu dei muito amor pra ele. Tenho esse da NARS, que é o Velvet Lip Liner. Esse eu vou passar pra frente por motivos de eu não uso lápis de lábios. Então, eu também não uso ele nos olhos, então ele vai. Tem esse aqui da MAC, que é o Magenta, que ele também é um lápis multiuso, que você pode usar nos olhos ou, enfim. Esse eu vou passar pra frente também, que eu quase não uso. Tenho esse da... Shuemura, que é o Ink Gel. Ele é maravilhoso. Não é da Shuemura não, gente. Mas olha isso, eu acho que é um lápis mais babado que eu tenho. É The Face Shop. É uma marca coreana. Eu amo esse lápis. Eu acho que eu não tenho outro que dá um efeito igual a esse. Olha isso. Lindo, né? Daí eu tenho a Red Pink da Makeup Forever, que é bonito. Vou manter. Vou manter esse aqui da Marc Jacobs também, que é o Popular, que eu gosto bastante. É um verde meio... um rosa meio vermelho, ó, louca. Tenho o Soar da MAC, que eu vou passar pra frente. Ele é um nude, lápis de boca, também quase não uso. Tenho esse daqui, que é o Fuchsia da Makeup Forever. Bem, tananã. Ó, dá pra ver que ele é duro, ele até quebrou uma pontinha aqui. Esse da Kylie eu vou passar pra frente também, é o Pose K, não uso. E esse daqui é o Boundless Berry, que é bem bonito, né? Vou manter esse e o da Kylie passarei para frente. Daí temos aqui laranjinhas e vermelhos. Esse laranja é maravilhoso. Any Tangerine, da Makeup Forever. Olha isso. E esse lápis aqui, ele é mais mole que os outros, incrivelmente. Esse daqui é o Full Red, da Makeup Forever. Eu acho que eu vou passar ele pra frente. Esse daqui é o Countless Crimson, que é um vermelho, assim. Esse eu vou manter, que é lindo. Esse daqui, o Aqualip, eu vou mandar pra frente. E esse aqui, que é o Red, da MAC, eu também vou mandar pra frente. Mandar para frente. Vou passar pra frente. Não, talvez o da MAC eu mantenha. E esses dois eu passe. Isso. Temos roxinhos também, muitos, porque, né, sou apaixonada. Temos esse Roxy da Kat Von D, que é igual aquele rosa, também não sai nunca do seu olho. E isso pode ser um problema, porque, gente, no dia seguinte você ainda tá assim. Tem esse aqui, que é o magenta da MAC, então aquele não era o magenta, na verdade, era outra cor. Esse eu vou passar pra frente, porque eu acho a fórmula dura, é mais pros lábios e no uso. Esse daqui é o Night Cast da MAC, ele é bem bonito, mas eu também não uso ele muito, então eu vou passar ele pra frente. É um cinza, na verdade, né? Falando em cinza, tem um outro cinza aqui que eu já vou mostrar pra vocês agora, que eu uso demais. É um lápis da Shuemura. Maravilhoso, gente. Olha esse cinza. Não sei, né? Igual do outro, mas um eu não gosto e o outro eu amo. Então é isso. Voltando pros roxinhos, a gente tem os da Marc Jacobs, que não sei o nome. Opal, Oripe, Orei, Grapevine. Meu Deus, Karen. Não sabe ler mesmo. Também tem esse aqui, que tem um efeitinho aqui. Qual é o nome? Plumage. Lindo, olha.
Esse da Marc Jacobs, você não tem que fazer a ponta, é só girar. Então é bem maravilhoso. Tem esse aqui também, que é o Mist Me. Lindo. Tem agora da Urban Decay. Esse daqui é o Asphyxia. Também é muito bonito. Mas, novamente, esse lápis ficou mais bonito na mão do que nos olhos. E tem o 2 da Makeup Forever. Esse daqui é o Worldly Mouth. Eu amo esse lápis, gente. Essa cor, ela só existe nesse lápis. E esse daqui, que é o Versatile Violet. Olha. Temos uns marrons aqui, ó. Tem o Rockstar da Makeup Forever... da... Urban Decay. Eu não gosto muito desse. Vou passar ele pra frente. É uma cor que eu realmente não uso. Temos o da Marc Jacobs. Esse aqui eu gosto muito de esfumar a linha dos cílios com ele, porque eu acho que ele me dá um efeito que não é preto e é mais, tipo, sei lá, marrom, a louca. E eu tenho esses 3 da Makeup Forever que eu não uso, porque eu não amei as cores, então eu também vou passar eles. Deixa eu ver a cor desse aqui, que é o Total Taupe. Vamos ver. Não, não gosto. Uma cor de cocô, gente. Infelizmente, não. E eu tenho os pretos aqui, que são meus favoritos. Esse lápis aqui, gente, eu uso ele há muitos anos. É o Avon Ultra Color Mega Impact, que chama. Ele é muito macio e maravilhoso. Eu acho que é um dos melhores lápis pretos que eu tenho. Então, está mantidíssimo. Tenho o da Charlotte Tilbury Rock and Roll. Esse eu vou passar pra frente, porque não uso muito ele. E eu acho que o da fórmula da Avon é melhor. É, tenho esse da Clasmé, que é o... Ai, gente, esse é um verde, na verdade. Tá... Achei que era preto, me enganou. Vou manter, porque é um verde muito bonito, mas eu nem sabia que ele era verde, a louca. Eu tenho esse aqui da Marc Jacobs, que eu peguei num kitzinho de miniatura. Eu amo ele porque ele é pequenininho, então eu viajo bastante com ele. Eu tenho o Larger Than Life, da NARS, que é bem maravilhoso também, bem macio. Gosto bastante. Eu tenho o Aqua XL, da Makeup Forever, que é um preto, nossa, maciíssimo também, bem maravilhoso. E esse aqui, que é tipo um preto fosco, também da Makeup Forever. Ó, quase um cinza, que é bem bafônico também. E acabou. É isso, gente. Essa gaveta foi-se. Bom, pessoal, esse é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar um joinha nesse vídeo, de assistir os outros vídeos dessa playlist, que a gente desacumulou todas as gavetas aqui da penteadeira. E me conta o que você achou. Quais produtos você achou que eu tinha que ter mantido? Quais produtos você achou que eu tinha que ter dado? Então, me julga aí nos comentários. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo e até a próxima.